Boom. Você curte no ND1 Play, Boom da Web. Boom da Web. Dia, patriotas. Indo trabalhar e esses dois caminhões gigantes aqui parados. Não sei o que, que pode representar. Eu sei que tá escrito guerra. Espero que já seja um bom sinal para a gente. Escrito. Né? Não tá totalmente as cores do exército, mas são imensos. Nunca vi esses caminhões aqui. No bairro que eu moro. E vamos torcer que seja algo positivo para nós. Ah,